Bem, galera, a ideia aqui é mostrar para vocês uma opção de fogueira, né? Uma fogueira aqui um pouco diferente do que às vezes é mais comum de se ver, um pouquinho diferente. Porém, eu vou dar uma acelerada no processo, beleza? Ou seja, eu vou estar colocando ali, ó, um carvão que ia acabar acontecendo com a madeira que você usar, ela depois ia acabar virando brasa da mesma maneira, ok? Então eu só estou dando uma acelerada no processo, aqui no meio aqui colocando o carvão. Então o que foi feito? Foi cavado um buraco, foi selecionado alguma lenha e foi disposta como se fosse uma rosa dos ventos aqui. E aqui no centro aqui, eu adiantei o processo colocando o carvão. À medida que esse fogo for queimando, a gente vai aproximando aqui, a gente vai fechando aqui a lenha aqui, e aí a brasa vai sendo depositada aqui dentro desse buraco. Vou mostrar pra vocês, beleza? Então, galera, como eu disse pra vocês, a ideia é uma demonstração. Então, até para ganhar tempo na gravação do vídeo, eu dei uma adiantada colocando o carvão ali, beleza? No centro. E agora o que a gente vai fazer, vai aos poucos aproximando essa lenha aqui, ok? Sem contar que essa lenha aqui ela está extremamente molhada. Eu peguei ali meio que aleatório ali, né? Uma lenha só pra gente poder fazer o vídeo para demonstrar para os amigos. Mas o ideal é você pegar a lenha o mais seca possível, jamais a do chão, que está recebendo toda a umidade dessa mata. Vou deixar isso aí virar um pouco mais de brasa e aí eu volto mostrando para vocês. Vamos colocar alguma coisa para comer aqui, para preparar, para a gente ilustrar melhor essa situação. Beleza? Fazendo acampamento é comer, então eu vou tomar café de novo, beleza? Então vou preparar aqui uma calabresa aqui fatiada, na longitudinal assim. Tem um pãozinho de forma ali e um bacon, beleza? Pra gente usar a nossa fogueira aí para ilustrar a funcionalidade dela. Valeu? Então, galera, o que acontece? A refeição aqui é bem gordurosa, né? Mas vai estar trazendo a gente aí uma energia, já que eu vou fazer uma boa caminhada na mata agora. Você clica nesse card que está aparecendo aqui ou aqui, ó. Eu nunca sei o lado que é, mas aí você vai ver essa trilha que eu vou fazer posteriormente a essa refeição aqui, beleza? Então, galera, mais uma dica também é isso aqui, ó, a casca da cebola, raiz, as paradas, eu coloco ali dentro, beleza? Pô, isso daí, cara, sobe um aroma muito bom. Se você não tiver com fome, você fica com fome só pelo aroma que sobe. Aí, como eu gosto de cebola, eu vou dar uma complementada com a cebola no sanduíche. Mas se você não gostar, aí você dispensa. Aí é a gosto do freguês, como dizem. Confesso pra vocês que mesmo adiantando o processo com carvão, transferir o calor ali da brasa do carvão para incendiar essa lenha foi difícil. Seguindo a sugestão do Mac, aí eu rachei ela no meio aí, porque realmente estava muito molhado, estava muito ruim de acender. E estamos aqui usando a bomba do colchão inflável para aumentar o nível de oxigênio ali, para melhorar esse processo aí, beleza? Bem, galera, se fosse para ser fácil, a gente fazia no fogão de casa, não é verdade? Só fazendo que a gente vai vendo o que dá certo, o que dá errado. E a ideia do vídeo é essa, é compartilhar a parada que a gente está tentando e aprendendo a fazer, para que você possa aprender com nossos erros e nossos acertos, beleza? Então vou fazer, não, eu falo que a gente está um pouquinho mais cedo para trabalhar. Se de repente você acha que é fácil, que eu estou fazendo errado, que isso aqui é coisa de Nutella, eu te faço um convite, brother. Tenta fazer.
Valeu, fica a dica. Ilha Grande tem. Galera, então é isso. O vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham entendido o conceito e tenham observado a dificuldade que é fazer. Para ter noção exata da dificuldade, o que você vai fazer agora? Você vai pôr em prática. Beleza? Então, galera, confere se é inscrito no canal do Chacal. Se não for inscrito, inscreva-se. Beleza? Deixe seu comentário aí. Se você viu algo que eu dei mole, que eu poderia ter feito diferente, ou se algo que você achou interessante que eu fiz, deixa aí no comentário. Beleza? E vamos que vamos, galera. Nos vemos no próximo vídeo.